pessoal, bem-vindo à cozinha da vovó Maria. Hoje vamos ensinar vocês a fazer um bombom com nibs. E os ingredientes estão na descrição desse vídeo. Então, vocês têm 2 metros para estar derretendo esse chocolate. Vocês podem estar derretendo no micro-ondas de 30 em 30 segundos, tirando e misturando para ver se já está no ponto. E até chegar ao ponto, ou então no banho-maria. No banho-maria, vou explicar a vocês agora o processo como nós podemos derreter. Então, gente, a água para derreter chocolate não pode ser fervendo. Aí vocês coloquem a água e observem, quando tiver essas bolinhas embaixo, aí vocês desligam o fogo e pode estar colocando aqui o nosso chocolate, que eu já cortei ele aqui grosseiramente, em uma vasilha que possa ir em banho-maria. E que se encaixe aqui, ó. Essa vasilha não pode estar tocando na água. E o fogo também não pode estar ligado, porque senão vai cozinhar o chocolate de vocês. Aqui de vez em quando, aqui a gente vem aqui com a colher mesmo, mexendo, até que ele se derreta por completo. Então, pessoal, nosso chocolate já está aqui derretido. Nosso chocolate já está aqui derretido, ó. Fica desse jeito aqui, ó. Outra dica da vovó Maria, na hora que vocês colocou aqui o chocolate para derreter, se com aquela temperatura da água não deu para derreter, vocês vêm aqui, ó, suspende a vasilha, passa um paninho aqui embaixo e reserva aqui num cantinho, leva essa panela ao fogo novamente, espera que suba as bolinhas sem ferver e vem com a panela, coloca aqui... Desliga o fogo e vem com essa vasilha aqui e coloca aqui novamente, ó. Que vai, vocês vão conseguir derreter ele novamente para conseguir terminar o trabalho de vocês. Outra coisa, viu, gente? Vocês, quando estiver derretendo esse chocolate, vocês tomem muito cuidado para que não caia água aqui dentro. Porque qualquer pouco de água que cair aqui dentro desse chocolate não vai servir mais para vocês... tá assim, banhando seus bombons. Então, gente, eu tenho essa forma aqui para bombons, que vocês podem estar escolhendo aí a forma que vocês quiserem. Pode ser redonda, pode ser assim quadradinha. Aqui essa forma, ela está nova. Eu apenas passei aqui um pouco de álcool num papel toalha e higienizei ela todinha aqui. Então, agora aqui eu venho com o meu chocolate... E vou colocar aqui poções aqui dentro, ó, com uma colher mesmo. Vou espalhar aqui nele todo. Que é aqui na nossa casquinha. Aí. Vocês também, gente, pode estar aqui também enchendo essa forminha, ó. Ela toda. Então, gente, enchi todas elas. Agora vocês vêm aqui, ó, dá umas batidas assim, ó. Que é para tirar, assim, as bolhas de ar. Agora, aqui, ó, vocês viram ela pra cá. Despejando aqui, ó. Todo o excesso do chocolate. Que aí, vocês vão conseguir ficar já com sua casquinha. Bem uniforme. Não vou falar bem uniforme. Então, aqui eu venho com essa pecinha aqui, que eu acho que essa espátula, e venho aqui, ó, tirando todo o excesso aqui do nosso chocolate, para que fique aqui bem limpinho. Então, gente, aqui agora vamos levar a nossa forma à geladeira por apenas uns 3 minutinhos, para que ele endureça. Eu vou colocar aqui dentro de uma outra forma aqui, para facilitar. Então, gente, agora que a casquinha aqui já secou um pouco, aí vocês vêm aqui com a colherinha, com um pouquinho de chocolate, vem só aqui, ó, nas laterais aqui, ó. Reforçando, que era para quando você desenformar o bombom, ele não quebre. Outra coisa, aqui agora vamos reforçar todas elas aqui e voltar para a geladeira para que ele gele. Então, pessoal, agora que nossa casquinha já endureceu aqui, aqui agora eu venho com o meu nibs aqui e vou preencher aqui a nossa, assim, colocar um pouco, né? Aqui do nosso nibs. Na cavidade aqui da nossa casquinha.
Então, gente, esse nibs aqui eu já ensinei aqui no canal, que vai estar aqui nos cards aparecendo agora. Então, já. Tá linda. Pera aí. Então, aqui agora eu venho com chocolate e vou colocar aqui por cima, ó, para que preencha toda a nossa forminha, nossa forma. Então, gente, vocês vão colocando aqui o chocolate e vão aqui, ó, espalhando ele aqui para que cubra todo o nibs. Só que agora já tá toda preenchida. Aí vocês vêm aqui na mesa, ó, e dão umas batidas aqui, que é para que ele não fique com bolha de ar. Agora eu vou levar a geladeira para que ele endureça. A última vez. Então, pessoal, conforme for endurecendo, aí vocês olha aqui, ó, assim, aí já está no ponto. Se vocês tentar aqui virar aqui no que eu tô aqui com essa forma de botei para baixo, vem com esse papel manteiga, coloco aqui e aqui agora eu vou desenformar os meus bombons aqui, ó. É só vocês virar assim, ó. Ó, não dá trabalho para sair. Como eu só tenho poucas formas, aí conforme vocês for desenformando eles não precisa vocês lavar aqui. Aqui mesmo você já vai aproveitando e fazendo novos bombons. Gente, uma dica da vovó Maria que eu esqueci de falar para vocês, que isso é muito importante. Quando vocês derreter o chocolate de vocês lá, antes de vocês começar a trabalhar, vocês vêm com a colherinha aqui, ó, e pega aqui pouquinho de chocolate. E vocês veem na parte inferior aqui do lado, ó, experimenta. Se ele tiver assim, frio, tá no ponto para vocês trabalhar. Então, pessoal, nossos bombons já está aqui seco. Agora vocês vêm com a tesourinha que vocês comprem e deixem só para esse serviço de cozinha. E venho aqui, ó, nessas laterais e vou recortando. Esses recortezinhos aqui que fica, essas pontinhas, vocês podem estar colocando de volta na vasilha onde você derreteu. E depois vocês podem estar derretendo e aproveitando novamente. Porque também não ficou nem muito sujo, mas para ficar um acabamento melhor, a gente vem aqui, ó, recortando essas rebarbas. O lasqueiro. Nada da gravação. Então, pessoal, agora vamos embalar aqui o nosso bombom nesse papel aqui para trufa. Prove para trufa. Trufa de bombom. Bombons que ele serve para trufa redonda, mas eu vou embalar, serve também para enrolar esses bombons. Vocês vêm aqui, coloca o bombom aqui, ó. Centraliza mais ou menos. Aí vem com essa ponta, vira para cá. Com essa outra, mais ou menos aqui no meio, esconde aqui essa ponta. Aí vem com essa aqui, para lá. E ajeita aqui, ó. Torce as pontas aqui, ó. E já está aqui nosso bombom enrolado. Então, pessoal, nossos bombons de nibs já está aqui pronto. Agora eu vou partir um aqui para vocês verem. Então, gente, aqui já é outra ideia. Eu fiz esses cacauzinhos aqui, ó, que vocês podem estar. Ele está aqui recheado com nibs, que eu misturado com um pouquinho do chocolate. Aí vocês podem estar fazendo aí o bombom de nibs no formato que vocês desejarem. Gente, eu estou esperado o momento de experimentar. Foi sugestão da minha amiga Rose Kerr. Beijo, Rose. Beijo, pra você. Rose.